Ei, bom dia! Aí, aí. Carregamento aqui começou às 5 horas da manhã. Agora são 10h20. O Marcelo veio molhar aqui com o caminhão. Já tem uns frangos em cima daquele caminhão lá, precisa molhar ele. E eu vou levar o caminhão lá. O Marcelo precisou sair. E vou ficar no lugar dele. Dei uma cochilada. Era 5 horas da manhã, a hora que começaram essa granja aqui, o Marcelo chegou, eu fui dar uma cochilada. Cochilei, já voltei. Agora são 10h20. Estão acabando. A turma carregou bastante frango, rapidinho. Praticamente de dia inteiro, né? O dia todo. Na claridade, né? Quer dizer, trabalhar tudo na claridade é coisa difícil de trabalhar assim, mas em vez de em quando eu trabalho. Já vem três lotes aí que vem carregando frango de dia. Então, vamos lá levar esse caminhão aqui para jogar água em cima deles lá, daqueles frangos lá já. Já tá em cima do caminhão e já vão começar a carregar lá agora. Vamos ajeitar essas coisas aqui e vamos lá trabalhar. E aí, molhou no frango. Acelerei o caminhão, falou que foi muito. E joga meu em marcha lenta. Aí, quase pronta a carga. Mais esse caminhão, mais aquele lá, mais um outro com caixaria lá no fundo, olha lá. Aquele ali já tá cheio as caixas dele também já. Agora vamos molhar esse aqui. Aí, como que molha. O tancão foi útil. Antes, quando as outras vezes que não tinha o tanque, vinha na mangueirinha. Nossa, que dureza! Mas no tanque aí agora, tudo de certo deu. Aí, vamos lá dentro lá um pouco. Aí ó, o povo carregando caixaria. Já carregaram aquele caminhão, fui aguar ele lá, fiquei com o rapaz lá aguando, vendo, ajudando lá, olhando. Olhando lá o rapaz carregar, e agora estão carregando o outro. Vai descarregar o outro lá na frente, no portão na frente, para acabar de catar os frangos que tá aí dentro. Então tá aí, ó. Carregamento. Tem uma equipe de gente lavando os comedores, nipo, tirando cama da beirada da mureta, para começar a pôr a lona lá embaixo já também. Já estão deixando pronto já aqui em 24 horas tem que pôr a lona, né? Passar veneno, fazer tudo e pôr a lona. Então, estão lá, trabalhando nisso. Vai ter que gradear tudo, aí vai descer lá. E né, vai fazer mão um remonte. Né, vai fazer mão um remonte de frango em cima dessa cama. Depois né, vai tirar. Aí eu não sabia também, sobre cama, eu não sabia. Ah, veio um rapaz, sempre ele vendeu cama, vendia de vez em quando. Ah, quanto que é o preço? Quanto que é o preço? Ah, o preço é tanto. Não, o preço é isso. Já vou ver com fulano. Aí ficava vendo o preço com um com outro. Aí teve um homem que veio aqui e pegou e falou: não, cama de frango não é assim que faz o preço. Não é você que põe o preço, não é você que. É tabelado sobre o adubo. Ela é tabelada sobre o adubo. Vamos supor. O adubo 8, 28 e 16 é o mais forte de plantio, né? Na parte de fósforo e coisa, 8, 28 e 16 é 10% do valor. Aí que nós fomos entender. Então é 10% sobre o valor do adubo 8, 28 e 16. Tá, vamos supor que tá R$ 4.800 a tonelada do 8, 28 e 16, R$ 480 a tonelada da cama de frango. Nós não sabia disso. Nós sempre vendia, porque o fulano vendeu lá, nesse preço nós também vai vender. Mas não, não é assim. É tabelado sobre o adubo. Então tá R$ 4.800, R$ 480 a tonelada do esterco. É equivalente a 10%. Muito bem. Então, precisa de 10 toneladas de adubo, de esterco. Pra fazer um. Aí, olha lá, correria aqui que dá lá. Precisa de 10 toneladas de adubo
de esterco para fazer uma de adubo. Muito bem. Então agora aí tá por dentro do preço da cama de frango. Então tá aí, ó. Vamos esperar esse carro começar a coisa aqui. Eles querem que já vai jogando água naquele dali já. Vou encostar o caminhão ali e vamos jogar água. Vamos lá. Aí, ó. Último caminhão. Acabou. Estamos acabando de molhar enquanto não amarrar tudo, não para de molhar. Fica aí molhando. Aí, ó. Último caminhão. Graças a Deus deu tudo certo. Graças a Deus mesmo. Aí. Mais um lote. Com tudo certo. Até a água acabou, acho que agora, pelo jeito lá. Olha lá, acabou a água do caminhão. Acabou! Então, tá ali na beirada da calçada sua nota lá, ó. Então, bora, ligar. Até isso acabou. Tudo em cima do minuto aí. Ótimo. Bora. Aí. Já foram embora todo mundo. Uma granja deu 29.560. A outra deu 28.350. E essa aqui deu 32.910. Só que essa de 28.350 catou 2.569 para completar o caminhão na granja. Essa daqui, nessa granja aqui. Então quer dizer, essa aqui tem mais 2.569. Então tá aí. Total de frango, 93.389 frango. Foi catado, posto nos caminhão. Pronto, tá feito carregamento também de dia, de noite. Agora tem só a limpeza para resolver ali. E fica assim. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Falou. Tchau mesmo.